Marcela, Robson, Nazaré, Zilderson, Maria Paula. Tudo bem? Então, bora iniciar nossa aula. Hoje a gente vai falar sobre doping. Doping é um assunto da toxicologia muito importante, não é? Muito prevalente, muito pertinente, não é? Então, assim, se eu falo que tem áreas da toxicologia que a gente aplica no dia a dia, não é? São não só para o conhecimento, como a gente viu até agora. É como que se forma um conhecimento de um estudo, de uma dose letal, né, de uma meia-vida, de um medicamento, de um fármaco. Por que que a gente tem que estudar toxicologia, não é? Porque o porquê daquelas doses terapêuticas. Por que que você toma um medicamento de 8 em 8 horas, de 6 em 6 horas? Por que que você não pode extrapolar aquela dose? Hoje você sabe por quê. Todos esses assuntos, essas prescrições lá da farmacologia, elas começam aqui com estudos de toxicologia, né? Afinal de contas, como diz Paracelso, a diferença entre um fármaco e um veneno está na dose, né? Então, eu sempre brinco com os meus alunos da farmácia, falo assim: pô, cara, você trabalha num local que vende drogas, drogaria, não é? Mas porque tudo aquilo realmente que a gente trabalha ali dentro de um estabelecimento de farmácia, né, ele tem um potencial, né, não só terapêutico, farmacológico, mas também, dependendo da dose, ele pode ter uma letalidade. Então, como diz Paracelso, a dose, né, a propriedade farmacológica está na dose. Então, aquilo que vai te curar ou aquilo que vai te envenenar está na dose. A gente viu ao longo desse curso até aqui que um simples paracetamolzinho infantil pode levar não só uma criança, mas também um adulto a óbito, né? A criança com a concentração um pouco menor de 180 miligramas já é uma situação muito inusitada para a criança, né? Agora, para um adulto, uma concentração maior de 5 a 7 miligramas já é uma situação bem complicada, né, devido à farmacotransformação, porque afinal de contas, em resumo, tá, gente? É daquilo que a gente pega da farmaco, daquilo que a gente pega da clínica, da farmacocinética, da farmacodinâmica e aplica na toxicologia, a gente percebe que todo fármaco, ele passa por uma biotransformação hepática para se transformar, em resumo, numa molécula mais hidrossolúvel e dessa forma ser eliminado pela urina, ou mais lipossolúvel e dessa forma ser eliminado pelas fezes. É por isso que você toma um fármaco e de tempo em tempo ele vai decaindo, ele vai declinando a sua propriedade de concentração farmacoterapêutica, e aí você precisa da segunda dose. Então, isso estabelece o quê? Um conceito de que eu tomo um fármaco de 8 em 8 horas ou de 4 em 4 horas, ou esse fármaco ainda pode ser utilizado em doses únicas de 12 em 12 horas, não é? Então, isso depende muito da posologia, do tratamento, daquilo que eu quero obter, não é? Como terapêutica. E isso é importante, não é? O conhecimento. Porém, esse conhecimento a gente viu que extrapola também para drogas psicoativas, né? Apesar de, né, a gente estudar toda essa toxicologia numa propriedade farmacológica, nós também vimos que a propriedade, né, de aplicação clínica dessa toxicologia também é interessante, desde uso a um anestésico, a uma analgesia, né, a um antipirético, mas também a gente viu que existem drogas psicoativas, que são aquelas que não têm finalidade ainda, né, estudadas ou comprovadas, não têm finalidade terapêutica, mas tem um fator psicoativo por trás que coloca essas drogas na classificação de drogas psicoativas. E aí a gente viu a cannabis, a gente viu a cocaína, a gente viu a heroína, a gente viu o álcool, né? São todos drogas que interagem com o sistema neuroativo, causando problemas somáticos, causando problemas neurológicos, psicológicos e sociais, né? Então, isso tudo interage,
dentro dessa situação para que você possa, né, compreender aonde você está pisando. Eu, por exemplo, quando eu estou diante dessas situações, eu já consigo, né, não só identificar, mas também como propor, né, uma situação para aquela solução, né, seja um pouquinho mais abrangente para a pessoa, porque quem é viciado, você viu. Primeiro ele tem que cair em si e querer tratar. Tem tratamento? Tem. E a crise de abstinência, você viu que ela é terrível. Ela dá ansiedade, ela dá irritabilidade, né? Ela dá situações somáticas na pessoa, que a pessoa fica depressiva, fica agressiva. Isso varia, né? Essa variação de humor é comum na dependência. E quando está na crise de abstinência, isso é potencializado, porque afinal de contas, quando eu falo de drogas psicoativas, são drogas que promovem o exagerado uso de neurotransmissores que nos fazem momentaneamente sentir como heróis, no caso da heroína, nos sentir, né, de uma pessoa mais capaz de exercer as atividades pós uma rotina hard, como é o caso da morfina, como é o caso da cocaína. Né? Então, após uma rotina de trabalho, se eu tomo uma dose de morfina, eu vou me sentir renovado, apesar de estar extremamente cansado, física e psicologicamente falando. Então, o que que é isso? Eu estou dando uma sobrecarga de neurotransmissores no meu cérebro. Isso vai faltar uma hora. É onde a pessoa entra num ciclo vicioso e ela nunca consegue repor isso e tem que passar pela crise de abstinência até que volte à normalidade, né? Então essas situações, né, envolvem o ser humano. Esse conhecimento é importante, né? Não só para a gente evitar o uso, o contato com esse tipo de entorpecente, mas também para orientar. Afinal de contas, gente, muitas pessoas entram por esse caminho por curiosidade. E a curiosidade, né, já falava que matou o gato e o macaco morreu de velho, justamente por causa disso. O gato é tão curioso que ele não mede as consequências dos seus atos e acaba morrendo por causa disso. O macaco, ele já é veaco demais, né? Então ele não vai colocar a mãozinha dele em qualquer situação. E é por isso que o macaco morreu de velho e o gato, né, morreu de curioso, certinho? Então, nessa situação aí, pessoal, a gente consegue, né, não só compreender, né, farmacologicamente, mas também vislumbrar isso aí de uma maneira mais adequada, uma maneira mais cientificamente melhorada. Então, isto que é o poder do estudo. Transformação do ser humano, transformação, né, intelectual, a transformação acadêmica do aluno, ela passa por aqui, né? Então isso é muito importante. E isso é um resumo em tese de tudo aquilo que a gente viu. Agora, aplicando, avançando um pouco mais, saindo das drogas psicoativas para aquelas drogas, né, que são embutidas, mas que também, né, causam o famoso doping. Drogas psicoativas causam doping? Lógico, né? Por exemplo, se eu colocar ali um atleta usando cocaína, ele vai render muito mais do que um atleta comum, né? Quem não se lembra do famoso El Maradona, né? Diego Maradona, na Copa de... Eu falo que é óbvio que a gente é brasileiro, a gente puxa brasa pro lado do Pelé, né? Melhor jogador do mundo. Mas o Maradona, se ele não tivesse envolvido com droga, com certeza ele seria um também, né, um jogador, se não melhor, né, do que o Pelé, pelo menos no mesmo nível. Por exemplo, seria um Lionel Messi hoje. É indiscutível falarmos de futebol e não falarmos de Lionel Messi, o argentino. Que poderia, né, o Diego Maradona poderia ter chegado até às situações melhores que o Lionel Messi chegou. Infelizmente, né, deixou-se viciar pela cocaína.
e não conseguiu largar e foi até morrer. Eu me lembro que isso já foi, ele já foi pego num doping na Copa de 90, depois na Copa de 94, e aí foi só ladeira abaixo. 98, né? E aí ele já não conseguiu mais se recuperar. Então, essas drogas psicoativas que nós estudamos, elas também, né, não só movimentam psicoativamente falando, mas também podem ser, né, utilizadas aí para um maior rendimento. Óbvio que isso é ilegal, né? E não tem como eu competir com um cara que está usando esse tipo de entorpecente. Então, nessa situação, criou-se, né, nos Jogos Olímpicos, nos esportes em geral, não só nos Jogos Olímpicos, mas no esporte em geral, alguma, né, situação que poderia não só identificar, como também, né, barrar o uso de alguns fármacos que teoricamente você poderia utilizá-los, né, potencializando o ganho, né, do atleta. A gente citou um exemplo aqui, por exemplo, da cocaína, e é indiscutível, né? O atleta que está fazendo uso desse entorpecente, ele vai render muito mais do que um atleta que não está fazendo. Mas, né, é proibido. Agora tem fármacos que você nem imagina, você já até estudou ele, você nem imagina que pode ser doping. Exemplo, eu sei porque eu já dei aula de hematologia para o Robson, já dei aula de hematologia para Eliane, né? Para Karine, que não está aqui. Eu não sei se eu dei aula para Marcela, para Maria, para Nazaré, para os Wilderson, de hemato. Mas tem uma substância, independente de eu ter dado ou não, tem uma substância, né, que vocês já ouviram falar, se não ouviram, eu vou relembrar aqui, que se chama eritropoetina. Que a eritropoetina faz, gente? Ela é o hormônio produzido pelo rim, né, no momento de hipóxia. Quando você está, por exemplo, né, com baixa concentração de hemácias na corrente sanguínea, você tem automaticamente, né, uma baixa concentração de oxigênio no sangue. Afinal de contas, são as hemácias do sangue que, no seu interior, transportam a molécula de hemoglobina que, por sua vez, transporta oxigênio e CO2. Então, as hemácias são cheias de hemoglobina, né? Cada hemácia tem dentro de si em torno de 350 milhões de moléculas de hemoglobina, e cada molécula de hemoglobina é capaz de transportar até 4, eu disse 4 átomos de oxigênio ou até 4 átomos de CO2. Então, imagine isso aí: se cada hemácia tem 350 milhões de moléculas de hemoglobina e em 1 milímetro cúbico do seu sangue tem aproximadamente de 5 a 6 milhões de hemácias. Imagina quantos milhões ou trilhões ou zilhões de hemácias você não vai ter em 9 litros e meio de sangue que estão aí circulando todo o tempo. Então, as trocas gasosas, né, elas são bastante eficazes, né? As trocas gasosas, elas realmente passam pelas hemácias, e à medida que as hemácias vão morrendo, porque as hemácias vão chegando aos 120 dias médio de vida, elas vão morrendo, vão hemolisando, são capturadas ali pelo baço, não é? E aí o baço transforma isso em bilirrubina, bilirrubina em bile, faz parte da digestão de gordura lá no intestino. Então, no seu corpo, nada se perde, tudo se transforma, como é a lei de Lavoisier. Então, a hemácia velha vira produto para digestão de gordura no final, tá? Nessa situação, todos os dias nós estamos perdendo hemácias e todos os dias nós estamos repondo as hemácias. Isso é um fato, isso é uma verdade. Agora, imagina a seguinte situação, né? A pessoa tomar eritropoetina. Afinal de contas, isso daí, né, enquanto não saiu no doping, favorecia ou não a pessoa? Lógico. Imagina, antes de uma prova,
né, de atletismo, eu vou lá, injeto a eritropoetina na pessoa, ela começa a produzir eritrócitos em larga escala, porque a eritropoetina faz isso. Ela estimula a medula óssea a produzir eritrócitos. E aí o atleta fica, não é, com o sangue cheio de hemácias e com a facilidade muito maior do que um atleta comum de fazer trocas gasosas. Isso favorece ou não a prova de um atletismo, por exemplo, não 100 metros rasos na natação. Né? Então, quanto maior a quantidade de hemácia, maior a quantidade de oxigênio disponível para eu oxigenar o músculo, para eu oxigenar o atleta. As trocas gasosas são mais facilitadas nessa situação. Então, eritropoetina foi um hormônio que foi colocado como doping, certinho? Então, são exemplos, né? Porque se eu falar aqui de cocaína, cocaína é doping, todo mundo sabe disso. Mas eu quero levar vocês a um conhecimento. Eritropoetina, vocês sabiam que caiu no doping? Não? Então vem comigo, que agora eu quero mostrar para você, tá? Na unidade 2, seção 3, vai falar exatamente sobre doping, certo? Para isso eu vou compartilhar aqui um pouquinho dos slides que já estão lá em pré-aula, certo? Já estão postados lá na pré-aulinha de vocês. Justamente falando sobre esse assunto, doping. E com isso a gente vai, né, falar dessa maneira aqui. Então, olha só, unidade 2, seção 3, né, você vai ter aí justamente falando sobre doping no esporte. Ok? E aqui começa com o caso clínico, o caso de Alex, né? Após um mês de tratamento, né, na clínica, Dr. Marcos, que viciou em morfina, já se sentia melhor e conseguia lidar com a falta de morfina com menos dificuldade. E o Dr. Clóvis, que viciou, né, em cocaína, né, estavam tendo ótimos resultados e juntos apoiavam um ao outro. Um dia, enquanto descansavam após o almoço, encontrava Alex muito apavorado e ansioso, andando de um lado para o outro. Que é isso? Apavorado, ansioso, andando de um lado para o outro. Que é isso, gente? Sinais de, claro, de abstinência. Os dois então decidiram perguntar se precisava de ajuda. Alex havia chegado à clínica há menos de uma semana e suas crises de abstinência perturbavam muito, tá? Percebendo seu estado, os dois médicos convidaram Alex para uma caminhada enquanto conversavam com ele para tentar entender o que levou ele a estar, né, ali. Então, assim, essa é a famosa crise de abstinência. A pessoa fica apavorada, a pessoa fica muito angustiada, andando de um lado para o outro, ansiosa, tensa, né, nervosa, e aí, obviamente, tem que extrair aquela pessoa para um outro foco, que ela fica, né, consumida, fissurada por aquilo que ela deseja, tá? Isso é em qualquer coisa, isso é o loop do hábito, né? É um outro livro que eu recomendo, muito bom para leitura, né? Que chama O Poder do Hábito, certo? Então a gente entende por que que o ser humano ele fica nesse looping que leva ele a vícios e a vidas, né, desastrosas. Porque quando a gente fala de vício, a gente só pensa em entorpecentes, né? A gente pode ser viciado em muitas outras coisas, né, e nem sabe disso. Então, o poder do hábito, né, leva à compulsão e a compulsão gera esse tipo de crise. Então, Alex, né, foi um grande atleta, entendendo o quadro clínico dele. Conquistou várias medalhas em sua trajetória, né, como um corredor. Competiu em vários países e tinha uma situação financeira muito boa. Até que um dos campeonatos, né, dos quais participou foi pego no exame antidoping devido ao uso do hormônio proibido chamado de eritropoetina. Agora você já sabe exatamente onde ele atua, né? Consequentemente, a sua carreira foi afetada. Ele foi suspenso por vários meses, não competia e nem treinava mais, o que o levou a um estado de depressão profunda e mais tarde ao uso de drogas. E aí já é o efeito chupeta, né? A pessoa perde aquilo que ela amava tanto e entra com um quadro depressivo, e nesse quadro de fuga, ela pode então,
É buscar euforia em alguma droga, e foi o que aconteceu aqui. Mais tarde, devido a essa depressão, né, e o uso de drogas, entre elas a cocaína. E aí, nesse caso, né, ele buscava isso como fuga, né, e, no entanto, cada vez uma dose maior, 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 levou ele a essa clínica de tratamento, e agora ele já estava sofrendo as consequências de ter desejado, né, esse tipo de droga, e pelo uso da eritropoetina, caiu, né, caiu isso no doping e ele perdeu a sua condição de atleta. Então, uma coisa levando à outra. Primeiro a eritropoetina, até então, o máximo que ele podia ter é um AVC, é ou não é? AVC, professor, por quê? Porque se eu aumento a concentração de hemácia no sangue, automaticamente eu aumento a pressão arterial. É óbvio que isso vai favorecer muito as trocas gasosas, é óbvio que isso vai favorecer muito, né, a competitividade do atleta, principalmente uma prova que existe muito, muita carga aeróbia de musculatura, corrida, natação, não é? Então, nessa situação aqui, como ele era um corredor, a eritropoetina favorecia ele muito. E aí, quando vai chegando muita hemácia, o que que acontece? Isso pode elevar a pressão arterial. Se a pessoa tiver alguma fragilidade capilar, ela pode levar a um acidente vascular cerebral. É o outro extremo, não é? Então, a gente tem que compreender as coisas para não precisar ficar decorando. Ah, beleza, né? Aumentou a hemácia, automaticamente aumenta a pressão arterial. Se aumenta a pressão arterial, a pessoa corre um sério risco ali de sofrer um acidente vascular, certo? Então, afinal, o que é eritropoetina? Eu já expliquei para vocês, né? E por que que essa substância atrai atletas como o Alex? O que que tinha em comum com o Alex? Alex era um atleta que praticava corrida como esporte. E você já viu muito bem que o uso da eritropoetina favorece o aumento do número de hemácias, o que favorece, né, o aumento das trocas gasosas, o que favorece, obviamente, um atleta em atividade muscular. Certo? Então, ele é proibido, né, para esse tipo de uso, com finalidade esportiva. Aonde a gente aplica a eritropoetina? É para um insuficiente renal que não produz eritropoetina devido à sua insuficiência, né? É para uma pessoa que está com anemia aplástica, né? Nesse caso, nem a eritropoetina resolveria, porque se é uma aplasia de medula, ela não responde à eritropoetina. Mas principalmente um insuficiente renal, ele tem que tomar eritropoetina todo mês, senão ele vai sofrer com anemia por doença crônica, nesse caso, a insuficiência renal. Então, essa é a aplicação da eritropoetina alfa. Não é? Agora, um atleta fazer o uso desse conhecimento para se promover, aí não, aí é doping, certo? Não tem condição. Então, os conceitos fundamentais, né, para responder. Por que que os atletas são atraídos por esse tipo, né, de hormônio? Né, você tem que usar o quê? Substâncias utilizadas na dopagem. Né, compreender o que que a gente pega ou o que que a gente, né, prioriza quando a gente está fazendo um exame de doping. E os métodos de determinação, certo? Então, as substâncias que a gente utiliza, né, para dopagem seria, né, as substâncias já estudadas, já determinadas pela Agência Mundial Antidoping. Né? Então, considera o doping a violação de uma ou mais regras antidopagem dos artigos 2.1 e 2.8 do Código Mundial Antidopagem. Que substância seria essa? Ou substâncias proibidas por essa Associação Mundial Antidoping? Né? São as substâncias não aprovadas, né? Agentes anabólicos, ou seja, o uso de anabolizantes, ele é proibido. Não precisa falar por quê, né? Então, anabolizante, para quem não sabe, é um fármaco que promove o ganho não só da massa muscular, mas como da potência e eficácia muscular. Então, isso é proibido,
né, para o esporte. Hormônios, entre outras substâncias relacionadas. A gente viu que um dos hormônios é a eritropoetina. Existem outros hormônios? Sim, né? Hormônios que andrógenos, principalmente, que estimulam, né, o ganho de massa muscular. Por exemplo, a testosterona masculina é usado em atletas femininos. Isso é doping, não pode, né? Então, a mulher que usa testosterona, ela vai ficar com a musculatura definida, né? Bundão, bração, pernão, mas, né, para um esporte não dá, certinho? Não é à toa que vocês veem muito isso na televisão hoje, né? Aquelas mulheres com contornos masculinos, você fala assim, meu Deus, o que que é isso? Se ela não abrir a boca, você nem imagina. Né? Aí você fala assim, nossa, que mulher, né, que tem um bundão, que tem um corpão. Aí se ela começar a falar, você vai ver que ela tem uma voz característica de pato, né? Então, normalmente isso não é preconceito, mas se você for ver alguns programas de televisão por aí, né, você vai perceber em entrevistas de algumas modelos que ela tem uma voz, né, um pouco mais masculinizada pelo uso da testosterona. Então a pessoa fica com essa situação, a busca da estética, do corpo perfeito. Algumas mulheres se aventuram em tomar testosterona e realmente ela tem ganho muscular, ela tem, né, uma sensação de bem-estar bem melhor. No entanto, eu falo que é um caminho sem volta. Né? Então não entra nessa não, porque é um caminho sem volta, tá bom? Outra coisa é utilização desse hormônio não para fim estético, mas para fim anabólico, para fins, né, esportivos. Aí nesse caso é proibido, tá? Os fármacos beta-2 agonistas, né, agentes com atividade anti-estrogênica, tá bom? Diuréticos e outros agentes mascarantes, porque a pessoa vai tomar aquilo ali e depois faz uso de diurético para, né, fazer a eliminação por via urinária de uma forma mais eficaz e não cair no doping, certo? Então aí sim, ah, o que que você usou diurético? Não, não pode, tá? Estimulantes em geral, certo? Não tem como. Narcóticos, a gente falou aqui, né, o uso de narcóticos. Canabinoides, glicocorticoides, transportadores de oxigênio, né? Manipulações químicas e físicas, dopagem genética, etanol e bloqueadores beta-adrenérgicos, tá bom? Então são algumas coisas que realmente caem no doping, não pode, né? Para quem é atleta tem que se policiar quanto a isso, certinho? E aí dentro dessa situação, as dosagens, né, dessas substâncias, como que elas são feitas, certo? Então, as substâncias a serem utilizadas na dopagem é a eritropoetina, que a gente já viu, não pode esse hormônio, agora você já sabe muito bem por quê, não é que não pode, pelos efeitos que ela causa, tá? Não só do ganho de potência, mas também, né, das situações de promotoras de vantagem no esporte. O hormônio do crescimento também não pode, tá? A gonadotrofina, né, que seria aí as frações HCG, não pode. A insulina e corticotrofina, tá bom? Também não deve ser utilizado. No caso da eritropoetina, eu expliquei para vocês em relação a isso, né, o porquê que eu não posso utilizar a eritropoetina. No caso do hormônio do crescimento, o que que tem a ver? O hormônio do crescimento, ele favorece não apenas o aumento do volume corporal, como também, né, em um atleta já pós-crescimento, porque o homem cresce até os 21 anos de idade, a mulher até os 15, né? Se eu começar a estimular esse corpo com o hormônio do crescimento, né,
uma criança, por exemplo, que está em fase de crescimento, ela vai ficar num tamanho mais o maior, não é, do que seria o tamanho geneticamente determinado. Agora, para um adulto, se eu estimular ele com o hormônio do crescimento, o que vai acontecer com essa pessoa? Essa pessoa, ela vai começar a crescer extremidades, tipo mão, pés, queixo, tá? Queixo nem tanto seria para um esporte aqui, mas mãos e pés grandes serve para quê, pessoal? Para favorecer a natação. Mas se você olhar aí os medalhistas olímpicos da atualidade, né, que são recordistas, a mão do cidadão e o pé do cidadão é quase que uma nadadeira. Certo? Será que ele usou hormônio crescimento? Né? Ou não? Certo? Mas se isso não for detectável, né, e se ele não fez o uso, aquilo ali é natural, então, obviamente, ele é favorecido, a pessoa favorável a ser um campeão olímpico mesmo. Como a gente viu aí no caso, tanto tempo, Ian Thorpe. Oi? Se for comprovado que ele está fazendo uso de algum esposo, professor? Sim, aí entra nesse efeito de doping, ele é eliminado, né, das competições, eliminado dos próximos jogos, né? Então é assim. Então assim, quando você olha para a estrutura, né, do Ian Thorpe, por exemplo, foi um grande campeão olímpico da natação, até surgir quem? Michael Phelps. Tá? Depois de Michael Phelps, o cara foi tão top na natação que ele desbancou Ulisses. Só para você ter uma ideia, ninguém conseguia desbancar Ulisses nas medalhas olímpicas. Ulisses foi um atleta da era das Olimpíadas antigas ainda. Era o maior medalhista olímpico do mundo. Aí falou: "Ah, ninguém consegue desbancar Ulisses, então vamos, ele é o maior medalhista olímpico da antiguidade. Agora vamos daqui para frente." E o Phelps, ele não só quebrou muitos recordes mundiais, mas também ele conseguiu desbancar até Ulisses na quantidade de medalhas de ouro que ele ganhou. Mas no caso do Phelps, não foi pelo uso de hormônio de crescimento, né? É a estrutura, né? É o esqueletinho ali que ajudava. É a carcassinha que não era de grilo, igual a minha, mas aquela situação de ter mãos grandes, pés grandes, um corpo anatomicamente coerente. Quando o treinador olhou para aquela situação e falou assim: opa, esse cara pode ser um medalhista olímpico. Associado a bastante treino e força de hábito, né, ele se tornou o maior medalhista olímpico. Ele sabia quantas braçadas ele tinha que dar para ser um campeão olímpico. Ele treinava em cima disso, né? Você já entrou na piscina, você, né, quando atravessou ela de um lado para o outro, sabe quantas braçadas você precisa fazer isso? Phelps sabia, né? Então ele é um cara extremamente mentalmente preparado, mas também fisicamente preparado. Então ele conseguiu quebrar todos os recordes da era moderna. Agora é óbvio, se uma pessoa, né, falar assim: ah, vamos criar um novo Phelps. Aí, se utilizar o hormônio do crescimento, se for descoberto, doping, tá? Não pode. Gonadotrofina, né, HCG, causa. Eu estou falando aqui só das propriedades, estou esquecendo de falar dos efeitos adversos, né? No caso da eritropoetina, causa efeitos adversos aí, encefalopatias, né, dor de cabeça, por quê? Aumenta a pressão arterial, já falei para vocês. Pode até surgir um acidente vascular cerebral por causa disso. Então, encefalopatias, dor de cabeça, enxaquecas, é comum nesse tipo de pessoa. Distensão vascular, diminuição do fluxo sanguíneo, hipóxia, trombose e ataque cardíaco. São alguns dos efeitos adversos pelo uso indevido da eritropoetina. O hormônio do crescimento, né, além de tudo isso que eu falei para vocês, ele pode levar a efeitos adversos,
né, como crescimento de mãos, pés, mandíbulas e órgãos internos, principalmente o coração. Alterações bioquímicas como a desregulação da glicose e a resistência insulínica, contribuindo para o desenvolvimento de diabetes, certo? Então, além dos favorecimentos anatômicos, ele também pode levar a problemas, como você viu aí, resistência insulínica e diabetes. A gonadotrofina, ela tem um efeito adverso de ginecomastia, porque HCG, gonadotrofina coriônica humana, tem a fração alfa e a fração beta. Quando a mulher está em gestação, ela costuma determinar a fração beta do hormônio gonadotrofina coriônica humana, que é o beta-HCG, tá bom? Então, isso numa gestação, né? Forma-se ali o córion, certo? Entre o córion e o feto tem um amnion, que é o líquido amniótico, certo? Então, o córion seria aquela bolsa envoltória, forma placenta e forma tudo aquilo ali. Agora, nesse caso aqui, pode levar a efeitos, não é, de doping, favorecimento do atleta. No entanto, pode levar a ginecomastia, que é o crescimento de mamas, tá, em homens adultos e sadios. E em mulheres não grávidas, não há melhora do desempenho esportivo comprovada, certo? Então, assim, para homens, tem uma melhora do desempenho esportivo quando ele faz uso de gonadotrofina coriônica. No entanto, vai ter problemas com ginecomastia mais tarde, tá? Então, assim, além de ser proibido esse quadro hormonal, ele também não é um quadro favorável, né, no pós-uso. A insulina. Se a insulina, né, provoca a hipoglicemia no sangue, favorecendo aí uma maior colocação de glicose dentro da célula e, por causa disso, maior produção de ATP e, por causa disso, uma maior energia disponível, né, acaba tendo um efeito adverso, que é a hipoglicemia letal, né, baixa tanta glicose no sangue que a pessoa pode ir a óbito por causa disso, né, tendo aí uma hipoglicemia letal. É o famoso, né, quando você está com excesso de etanol no organismo, você entra em coma alcoólico. Por quê, pessoal? Hipoglicemia. Não é à toa que pacientes que entram em coma alcoólico devido ao excesso do uso do álcool em festas, principalmente adolescente, né, pensa que pode beber todos, fica aí fazendo de gracinha para todo mundo. É o que mais recebe em pronto-socorro é adolescente, depois de festa de 15 anos, né, antes da pandemia, né? Agora acabou essa história, diminuiu bastante. Agora a gente recebe por outros motivos, é infarto, é depressão, é o quadros da pandemia, né? E vai ter o pós-pandemia também, muita depressão, muita obesidade, né, muita coisa aí para se tratar. Mas antes, o que recebia de pronto-socorro, paciente com coma alcoólico, devido a essas festinhas de 15 anos, ah, rapaz, era brincadeira. Qual que é a solução? Soro glicosado na veia, porque o efeito do álcool também causa hipoglicemia, assim como o uso da insulina para efeitos esportivos também pode levar à hipoglicemia letal. E a corticotrofina, que é o hormônio pré-estresse, ACTH, né, fabrica cortisol, que é aquele hormônio que te estressa, aquele hormônio que te faz catabolizar mais. Dessa forma, você começa a produzir mais energia, né, por isso favorece no esporte. O problema é que pode causar uma redução na síntese proteica, hipertensão arterial, amenorreia, que é a ausência de menstruação, osteoporose, fraqueza muscular, né, e síndrome psiquiátrica. Então, pessoal, tem louco para tudo, né? Você mexer com hormônio, eu sempre falo, se não for para um fim terapêutico, né, acompanhado por um endocrinologista, não entre nessa, tá bom? Não entre nessa. Como assim, professor? Tomar hormônios para fins terapêuticos, né? No caso da mulher, a reposição hormonal é interessante para se evitar os
quadros sintomatológicos pós-menopausa, tá? Ou até antes, certo? E hoje em dia o pessoal até brinca com isso, né? Tem o chip da beleza que fica lá mensurando a quantidade de hormônios que você precisa e injetando em tempo real para que a pessoa sempre tenha lá os estrogênios, né? A flor da pele. Dessa forma, a pessoa sempre vai se sentir, né, bem, né? E vai nesse caso, se beneficiar de um tratamento hormonal. Desde que seja acompanhado. Tem gente que precisa, tá? Realmente precisa. Também posso administrar hormônios para ganho muscular para aquelas pessoas que sofreram, né, com situações adversas que levaram à perca de massa muscular. Existem N situações que isso acontece. No entanto, né, eu posso beneficiar desse conhecimento para benefício mesmo terapêutico para essas pessoas. Agora, tem gente que pega esse conhecimento para aplicar no esporte e aí você viu que vai dar ruim. É doping, tá bom? Sem falar que pode causar efeitos adversos numa pessoa que não precisa, só está se extraindo ali um efeito momentâneo que esse tipo de hormônio pode produzir. Então, quais são os hormônios proibidos? Eritropoetina, hormônio do crescimento, HCG, insulina e ACTH. Certinho? Dentro dessa situação ainda, pessoal, eu posso ter endoagentes com atividade antiestrogênica. A gente viu que é uma substância utilizada na dopagem, porque esses agentes com atividade antiestrogênica, eles têm inibidores de aromatase, causa efeitos adversos de risco cardiovascular e osteoporose. São moduladores seletivos de receptores estrogênicos MSRE. Efeitos adversos afetam a coagulação sanguínea, as lipoproteínas plasmáticas, o endométrio, a termorregulação e a visão, tá bom? Então, são situações aí que devem ser, né, de certa forma, evitadas, né, esses usos, né, de antiestrogênios. Então, por exemplo, esses inibidores da aromatase, tá? Esses fármacos, por exemplo, eles foram desenvolvidos a partir de alterações na estrutura química de testosterona, ok? Então, visando o quê? Visando diminuir o efeito androgênico na característica masculina e aumentar a capacidade anabolizante. Então, a aromatase, ela é responsável por converter, né, o hormônio masculino em hormônios femininos. Porém, com o uso de inibidores dessa enzima, né, inibidores da aromatase, essa ação é inibida. E aí os principais efeitos colaterais, né, são esses aí apresentados, que é o risco cardiovascular e osteoporose. Os moduladores aí seletivos de receptores de estrogênio MRS, essa abreviação, né, que está aí, MSRE. Né? O que que significa? M de moduladores, S de seletivos, R de receptores e E de estrogênio. O que que é isso, professor? São fármacos, né, que se ligam ao receptor estrogênio com ações agonistas e antagonistas. Então, dessa forma, eles regulam a ação do estrogênio em tecidos específicos e produzem efeitos indesejados na coagulação sanguínea, nas lipoproteínas plasmáticas, né, no endométrio e termorregulação e na visão. Então, você viu aí que, principalmente, né, quando eu estou falando desses moduladores MRSE, né, inibidores da aromatase, eu estou convertendo aqui testosterona em efeito anabólico. E dessa forma aqui, o MSRE também com efeito anabólico. Então, para o esporte, ele é dopagem, tá bom? E aí pode levar a efeitos adversos, no caso aqui, com agentes de atividade antiestrogênica, esses inibidores da aromatase, né, pode fazer o efeito do risco cardiovascular e osteoporose. E o MSRE, nesse caso, eles
favorece principalmente com a trombose, né? A coagulação sanguínea, ok? No caso aí dos diuréticos, pessoal, né? Então, diurético, facilitador, né? Da depuração sanguínea, certo? Então, facilitador de depuração sanguínea, não só para sair do doping, não. Às vezes a pessoa toma diurético para emagrecer, sabia disso? Por exemplo, numa pesagem, né, de um atleta de luta, né, MMA, boxe, no caso, né? O cara tá lá, peso pesado. No caso do diurético, a pessoa perde só líquido, não é? Sim, e com isso perde peso. Aí quando eu tô lá, numa pesagem, por exemplo, eu sou peso pesado. Imagina um peso pesado lutar com um peso médio. É extremamente desleal. Aí o que o cara faz? Ele não consegue ganhar ninguém do peso pesado, mas ele tá naquela faixa intermediária que se ele diminuir o peso, ele vai pro peso médio. E aí consegue pegar aqueles caboclinhos do peso médio e arrebentar eles no meio. E aí o que ele faz? Ele toma diurético até ele cair daquele peso X para o peso Y, entrando nessa linha, tá? Então, por quê? Causa desidratação, perca de líquido. E quando eu perco o líquido, automaticamente eu perco o quê? É peso, tá bom? Então, ocorre aí diminuição do volume sanguíneo, desidratação, não é? E aí, obviamente, isso pode vir acompanhado de cãibra muscular, doenças renais, hipotensão. Por que doenças renais? Mas nesse caso, da pessoa perder muito peso e, no caso da desidratação, ela não perde a força, não, para lutar? Só porque aí é que está o X da questão, né? A pesagem acontece uma semana antes da luta. Aí a pessoa chega lá quase morrendo. Tempo de recuperar. Isso, chega lá quase morrendo, aí depois recupera para a luta. Aí chega lá bombadão de novo. Então, assim, o efeito diurético. Eu estou citando esse exemplo porque quando eu falei de diurético, muitos podem ter pensado aqui, ah, porque a pessoa tomou um entorpecente, quer eliminar isso logo. Também é para isso. Só estou citando mais um exemplo do que isso acontece, ou onde, né, isso aí ocorre. Nesse caso aí, esse fármaco estimula o organismo a eliminar líquidos, né, e aí dessa forma reduzir o peso corpóreo. Aí esta é a razão porque eles são utilizados por atletas de boxe, judô, né, entre outros, a fim de atingir o peso da categoria inferior. Esta é a definição. Por que a pessoa vai usar diurético? Então, isso aí é para quê, professor? Para isso, né? Então, os efeitos provocados por o uso é justamente isso: desidratação, cãibra, redução do volume sanguíneo, né? Hipotensão, alteração do risco cardíaco e grande perca de sais minerais. Então, a pessoa fica extremamente frágil durante a pesagem. No entanto, ela tem uma semana até a luta para se recuperar, ou até mais do que uma semana. Pode ver, né? Normalmente é naquele momento da pesagem que os atletas se arranham. Né? Um fica na acariação, um fica fazendo gracinha com o outro ali. Né? E depois a luta vai acontecer uma semana, duas semanas depois, o cara já está todo recuperado. E essa é a finalidade do uso do diurético. Então, assim, realmente é uma dopagem, não pode ser utilizado para esses fins, tá? Doenças renais, né? Então, aqui, por quê? A gente sabe que lá nos túbulos contorcidos distais é onde atua o hormônio antidiurético, para você não morrer desidratado. Então, por exemplo, você bebeu muita água hoje, né? A sua urina vai ficar o quê? Clara ou concentrada? Ela vai ficar mais clara. Por quê? Né? O seu organismo percebe o grau de hidratação, está sobrando água, então eu vou eliminar na diurese. Então ele inibe a ação do hormônio antidiurético e você vai urinar um pouquinho mais.
Você está naquele dia de calor, naquela situação inusitada, né? Aquela situação. Gente, eu moro num apartamento, tem um vizinho aqui em cima que eu só Deus na causa. Pensa num cara que fica correndo, fazendo potoque, potoque o tempo inteiro. Se sair aí no alto, vocês me perdoam. Então, olha só, gente, dentro dessa situação, né? O que que é inusitado aqui? É a pessoa tá num dia, né, de calor, desidratar demais, né? E aí sim eu preciso do hormônio antidiurético para não perder mais urina. Então ele concentra a urina, por isso que quando você está desidratado, sua urina fica o quê? Mais escura, pela ação do hormônio antidiurético. Então quando eu tomo diurético, ele inibe o hormônio antidiurético. É por isso que você vai perder, ainda que você não possa. Você vai perder mais urina. Opa, saiu um áudio. Vou desligar aqui, se querer. Tá bom. Obrigado, Nazaré. Então, nessa situação aí, você perdeu o que mais? Líquido, ainda que você não possa. Por isso que você fica, né, com hipotensão, né? Por isso que você fica com alteração do ritmo cardíaco, porque você vai ter um engrossamento do sangue. Você vai ter uma maior concentração de hemácias, o sangue vai ficar mais viscoso, tá? Perca acentuada de sais minerais, porque afinal de contas você não está tendo a ação do hormônio antidiurético, você está inibindo ele pelo uso de diurético. Então, por isso, né, ele entra aí muito bem colocado nessa situação de doping, certo? E aí, as substâncias, ainda eu posso ter estimuladores, né? Além a gente viu hormônios e a gente viu o quê? Agentes com atividade antiestrogênica, tanto masculina, que seria os inibidores da aromatase, quanto feminina, que seria os moduladores seletivos de receptor estrogênico, ou MSRE. Tá? E a gente viu o uso de diurético. Agora, os estimulantes, né? Simpatomiméticos, né? E aí pode entrar aí nesse caso, né, vários estimulantes, dentre eles a cocaína, que a gente já estudou no, nas aulas anteriores, tá bom? E até abrimos essa aula falando justamente sobre isso. E citamos o exemplo do Diego Maradona, entre outros, tá? Esse é o caso mais famoso, né, do uso da cocaína, mas tem vários, né, o que tem de atleta viciado em cocaína por aí não é brincadeira, tá bom? E é muito triste, né? Porque a gente sabe que o final disso aí é o atleta perder literalmente a sua capacidade, né, de atlética, e ser cortado por causa disso. Então, quando eu tô falando aí, né, por exemplo, de simpatomiméticos, né, ou estimulantes simpatomiméticos, eles são muito utilizados, né? O que que seria isso? Né? São muito utilizados aí como agentes de dopagem, pois aumentam o estado de alerta, provocam sensação de mais energia, né? Melhora a concentração. Né? No entanto, tudo isso aí, aumento da energia, melhora a concentração, provoca sensação, né, de alerta, para a pessoa ficar ali ligada, vidrada naquele momento. Os efeitos colaterais são o quê? Taquicardia, anorexia, insônia, né, irritabilidade. E isso também, pessoal, tem que ter. Funciona de pessoa para pessoa. Né? Por exemplo, eu sou o tipo de pessoa que eu posso tomar café 5 minutos antes do meu horário normal de dormir. Eu vou dormir do mesmo jeito. Que isso, professor? A cafeína, se eu tomar, eu fico acordado. No meu caso, não. Né? Às vezes eu tô com meu dia lotado, né? E aí eu vou para academia depois das 23 horas. Eu tô lá 1 hora da manhã malhando, né? Mas aí para ir para academia eu tenho que tomar um pré-treino, que é a base de cafeína, que é a base de taurina, porque senão eu vou desmaiar lá na academia de sono. Mas chegou aqui em casa, meu amigo, você pensa que eu fico ligado, eu caio na cama e te bufo só no outro dia. Então assim, não tem simpatomimético
que estimula nessa situação quando eu estou com sono, certo? Então depende de organismo para organismo, mas o fato é que a gente sabe que tem gente que toma uma colherzinha de pó de guaraná e fica ligado 3 dias, tá? Tem gente que toma um cafezinho, rapaz, eu só posso tomar café até 3 horas da tarde, se eu tomar 4 horas já me dá insônia. Tem gente que é assim. Quem aqui na sala é assim, por exemplo? Eu, no meu caso, rapaz, quando eu estudava, eu misturava café, porque não tinha energético naquela época, né? Eu lembro de eu misturar café com guaraná, café com Coca-Cola e pó de guaraná. Eu só lembro, sabe de quê? De nada, eu dormia do mesmo jeito. Né? Então, assim, tomava essa mistura toda para tentar ficar acordado para ver se estudar mais um pouquinho e nada. Quando eu tomo energético, por exemplo, eu sinto uma sensação de bem-estar. É, tipo assim, professor, eu também posso tomar café na hora de dormir. É? Então tem gente. Se ele tomar 5 horas da tarde, o sono dele já fica ruim. Acho que é psicológico isso, viu? Não, funciona, cada ser humano funciona de uma forma, né? Então, por mais que existam estimuladores, obviamente que nem todos vão responder da mesma maneira, né? Para esses estimuladores simpatomiméticos. E por que eu contei essa história aqui para você? Para você, professor, quando eu vejo o nome simpatomiméticos, eu lembro das aulas de farmacologia, eu falo, misericórdia, Jesus, eu não lembro disso aqui. Estimuladores, gente, tá? O que te estimula? Né? Simpatomiméticos, certinho? O problema é que pode causar insônia, irritabilidade, hipertensão, cefaleia, ansiedade, tremor. Eu tô rindo porque eu não tenho nada dessas coisas, tá? Então, assim, depende mesmo de ser humano para ser humano. E, obviamente, entre os estimuladores, um praticamente a gente viu e até comentou sobre ele, que seria a cocaína. Né? O efeito diverso seria o que? Ansiedade, paranoia, alucinação, distúrbio na memória, agressividade e depressão. Talvez isso daí me estimularia, mas, cara, eu não pago para ver, tá bom? Então, eu sei que vicia, são coisas que eu não fazem parte do meu menu de convivência, tá bom? É aquela situação que eu falei, curiosidade matou o gato. Para algumas coisas eu sou muito curioso, para outras eu sei o que é o final, então deixa para lá, tá bom? Outra substância aí que além de estimular, ela também provoca efeito anabólico, o que, que seria este ganho de massa muscular? Seria os esteroides, a famosa bomba, a famosa. O famoso veneninho de academia, né? Esteroides anabólicos androgênicos. Né? O que ele vai fazer? Vai fazer com que a pessoa tenha, né, um aumento da massa muscular, tenha aumento de ganho muscular, tenha aumento de favorecimento nessa área aí. E por causa disso, a pessoa começa, né, dessa forma a ter, né, vantagens em relação ao esporte. Por isso, de comum acordo, né, que são substâncias proibidas, né, em relação ao uso dessas substâncias, né, nas competições, né, atléticas, por exemplo. Que esses esteroides, testosterona, né, é um esteroide androgênico. A gente já falou um pouquinho sobre isso. Seria aí talvez o anabolizante mais utilizado pelos atletas, né? Que promove o desenvolvimento de característica masculina, né? A síntese proteica, né? E o crescimento muscular. Então, tanto é que tem, né, pessoas com perca muscular agressiva devido a quadros de enfermidade ou quadros de transitórios de perca, né, da musculatura, ele tem que fazer um acompanhamento com reposição desse hormônio para que a pessoa volte a ter um ganho muscular, né? Então, esse é a situação benéfica que eu posso extrair essa informação para o quê? Auxiliar uma vida que esteja precisando. Agora, tem gente que, sabendo disso,
utiliza isso como anabólico, né? E dessa forma provoca o efeito anabólico androgênico, que é de ganho de massa muscular, e dessa forma de potência muscular, favorecendo dessa forma o atleta. Então, os efeitos adversos causados pelos anabolizantes incluem aí, né, a hepatite. Por quê? Vai sobrecarregar muito o fígado no processo de primeira passagem entre a metabolização do anabolizante, e aí a pessoa pode ter uma hepatopatia, né, entre ela a hepatite, mas pode evoluir, por exemplo, com a neoplasia hepática, né, alterações sobre as funções sexuais, né, a pessoa fica muito agressiva, né, em relação ao uso da testosterona, hipertensão, né, alterações cardiovasculares, alterações nos ossos, alterações metabólicas, alterações comportamentais, como a dependência e síndrome até de abstinência. A pessoa fica fissurada, né, nesse tipo de situação. Existem, sim, né, outros hormônios, existem, mas esse, como a gente viu, é o mais utilizado, certinho? Nessa situação aí do doping, tá? Ainda assim, nós temos os agonistas beta 2, os agentes mascarantes e os narcoanalgésicos. Tá? Vamos falar um pouquinho, né, sobre cada um deles aí. Os agentes beta 2, os agonistas beta 2. Que é isso, professor? São substâncias que possuem atividade broncodilatadora. Aí você já começa a imaginar para que ela serve, né? Então, a gente agonista beta 2, né, ele tem uma atividade broncodilatadora. E aí, dessa forma, são utilizados por via inalatória para tratar a asma. A gente sabe que quem tem dificuldade alérgica, hipersensibilidade tipo 1, né, levando ao quadro clínico da asma, né, utiliza desse agonista beta 2 bloqueador para promover mesmo a broncodilatação num quadro, né, de hipersensibilidade do tipo 1, provocando bronquioconstrição. Então, se a bronquioconstrição promove a dificuldade inalatória, a pessoa fica, né? Então, eu vou provocar um efeito agonista beta 2 sobre esse efeito bronquioconstritor, provocando a bronquiodilatação. Esse é o efeito agonista, né? Ou antagonista nessa situação aqui. Certinho, pessoal? Continuando aqui, então, né, nessa situação aí, o uso, né, do agonista beta 2, utilizado aí por via oral, aumenta, né, a resistência e diminui a fadiga muscular. Porque se ele é um bronquiodilatador, automaticamente ele vai aumentar a resistência, né, do atleta durante uma prova que exige muito cardio, né, e diminui dessa forma a fadiga muscular, favorecendo aí a situação, né, atleta. Porém, essa dose, né, para favorecer ali num curto espaço de tempo, uns 100 metros rasos, ou numa corrida, né, que precisa ali de uma resposta rápida, esse efeito deve ser de 10 a 20 vezes maior do que a utilização comum desses beta 2 agonistas. E aí, usados aí dessa forma por via inalatória, né, esses fármacos apenas aumentam a função pulmonar sem alterar o desempenho do atleta não asmático, tá bom? E aí, nessa situação aí, ele tem que utilizar de 10 a 20 vezes mais, né, para ter aí, né, uma situação para favorecimento. E nesse caso, esse fármaco é proibido pela Agência Mundial Antidoping, ou AMA, né, apenas por via oral, porque você viu que por via oral de 10 a 20 vezes, além da dose adequada, ele promove realmente uma resistência, ele promove realmente uma diminuição da fadiga muscular do atleta.
E aí, nessa situação, por via oral, ele é proibido. Por via inalatória, como não tem eficácia, né? Aí ele não tem problema nenhum, certo? Então, por via oral, obviamente, a gente sabe que ele vai sair, né? Dessa forma, no uso do doping, certinho? E tem algumas exceções, né? Como o salbutamol, né? O do salmeterol, né? Que são permitidos por via inalatória com justificativa médica. Então, você já viu alguns atletas tendo aquele piercing, né, no nariz, vasodilatador, né, e pode ser utilizado também isso daí por prescrição médica, né, tá justificando por quê? Ah, às vezes o cara tá com aspecto de hipersensibilidade tipo 1, que ele tem asma, né, então é difícil encontrar um atleta assim, mas por justificativa médica, né, e por via inalatória pode, porque não pode deixar a pessoa sem o fármaco, mas a gente viu que por via inalatória o agonista beta 2 não tem função para favorecer aí dessa forma o atleta, tá bom? Então, os agentes mascarantes, o que, que seria isso, professor? Agentes mascarantes, né? A gente já está usando máscaras na pandemia, né? O que, que seria esses agentes mascarantes? São fármacos, pessoal, e tem vários tipos, né, que faz parte desse grupo. E todos os fármacos que fazem parte desse grupo são utilizados com a finalidade de mascarar o emprego de substâncias dopantes. Aí a gente falou um efeito do diurético para o boxe, por exemplo, ou as lutas. Mas os diuréticos também são considerados agente mascarante porque ele pode acelerar a eliminação dos agentes, né? Via excreção urinária. Então, a gente já tinha falado sobre isso, é um dos exemplos a mais aí do uso de diurético, tá? Por exemplo, a probenicina, né, que é um fármaco utilizado para diminuir o nível de ácido úrico no organismo, também pode ser considerado um agente mascarante, pois se ela diminui o ácido úrico no organismo, né, para a pessoa não entrar no quadro clínico de gota, que é o excesso de ácido úrico no organismo, levando a artrite gotosa, então usa o quê? A probenicida, tá bom? Só porque aí alguns utilizam isso, né, como agente mascarante, porque a probenicida, além de reduzir o ácido úrico no organismo, reduz a excreção de esteroides, tá? Androgênicos, um hormônio que determina as características masculinas, como a testosterona, por exemplo. E os efeitos colaterais causados pela probenicida são náuseas, erupções na pele, irritações no estômago, dor de cabeça, certo? Mas a pessoa pode, nessa situação aí, tentar mascarar, né? Ah, tô usando aí dessa forma a probenicida, né? Para o excesso de ácido úrico no organismo. Nada. Na verdade, ele quer ir, né, justificar a redução da excreção do esteroide androgênico que ele tomou, né? Então, favorecendo dessa forma o ganho de potência muscular, como a gente viu anteriormente, certinho? Então, é uma das situações. O que, que seria isso, professor? Narcoanalgésico. O que, que seria isso? Narcoanalgésico. Os narcoanalgésicos, pessoal, como o próprio nome já sugere aí, a analgesia, né, tiram o quê? Dor, certo? Então, quando eu falo de analgesia, eu estou falando de dor, certo? Agora, é óbvio, né, que dentro dessa situação aí, o que, que seria esses narcoanalgésicos? São analgésicos, né, de uso controlado, né, e são utilizados por atleta para a finalidade de superar o limite da dor. Então, por exemplo, a morfina, que a gente estudou que causa dependência, é considerado um narcoanalgésico, tá bom? Nesse caso aí, o fármaco, ele tira a dor do atleta, então ele consegue dessa forma ter um desempenho além da dor, né? Então,
vai usar a morfina, não precisa nem falar que ela também provoca uma euforia danada, né? Como a gente viu aí, causando até dependência. Além de tirar dor, cansaço. Por exemplo, no cansaço que eu tô aqui hoje, se eu tomar uma morfina, meu amigo, eu fico zerado, né? Mas eu não vou fazer isso, né? O cansaço, como eu falei, tem que ser feito, não é para você ter os seus limites. Você tem que descansar, você tem que repor suas energias através de um descanso. Não precisa ser prolongado, mas tem que ter um descanso. E aí a pessoa faz o uso disso para não apenas ter uma melhoria da euforia, da disponibilidade, como também da analgesia. Então, narcoanalgésico se encaixa aqui perfeitamente a morfina, tá bom? Esses fármacos aí podem causar efeitos adversos, como a gente viu, né? Como depressão respiratória, cardiovascular, confusão mental, diminuição da testosterona, alterações cardiovasculares, né? Entre outras situações. A gente viu aí da maconha, da cocaína, mas tem também o quê? O uso da maconha. Canabinoides ou cannabis sativa, tá? Maconha. O uso dela no esporte tem a finalidade de reduzir a ansiedade, relaxar o atleta, fazendo com que ele durma melhor. Entretanto, a forma aguda dos canabinoides faz o quê? Pessoal, vou usar só para dar uma relaxada aqui. Pode diminuir o desempenho em exercício de resistência, né? Então, na verdade, quem faz esse uso para relaxar, na verdade, está se sabotando, né? Então, é por isso que é um fármaco pouco utilizado. Fármaco não. É uma droga pouco utilizada, né? A gente vê mais atleta viciado em cocaína do que atleta maconheiro, né? Viciado em maconha. Tá bom? Então, essa é a situação do canabinoides. Etanol, não preciso falar, né? A gente já estudou sobre ele. Se ele causa letargia, obviamente ele vai fazer o quê? Diminuição do rendimento do atleta no esporte, pois afeta o tempo de reação, né? A coordenação motora, a precisão e o equilíbrio. Então, etanol, cara, não é bom para um atleta em nenhum momento. Certo? Então, durante ali a concentração, né, durante ali o processo, ele tem que estar concentrado naquilo que ele vai fazer. Então, o etanol, o canabinoide, não é adequado para ele, tá? Seria ali sono, meditação, relaxar, tá? Não esse tipo de situação. Glicocorticoide, não é? O glicocorticoide, além de causar uma analgesia, ele também pode causar um efeito anti-inflamatório, né? Efeito adverso a longo prazo causa o quê? Osteoporose, resistência insulínica, doenças cardiovasculares, doenças renais, tá bom? Então, não é uma boa opção. Bloqueadores beta-adrenérgicos provocam algum efeito colateral no sistema nervoso central, como tontura, sonolência, distúrbios visuais, insônia e depressão. Tá bom? E aí, pessoal, o que eu recomendo para vocês sempre, né, no final de cada aula, é fazer uma leitura boa lá no seu livro, né? Fazer um mapa mental daquilo que você aprendeu na aula de hoje, certinho? E fazer os exercícios de pré-aula e os exercícios de pós-aula também te ajudam, de certa forma, a raciocinar. Gente, pense como um investidor, tá? Pense como um investidor. O que o investidor faz? Eu acho que ninguém aqui gosta de perder dinheiro, é ou não é? Então, o que o investidor faz? Ele pega o dinheiro e multiplica o dinheiro dele em algum investimento. Da mesma forma, eu vejo assim, tá? E eu educo os meus alunos dessa forma. Eu vejo uma pessoa que passa aqui 2 horas me ouvindo, né? 1 hora e meia, 2 horas me ouvindo.
Se ela desligar o computador agora, já é uma aula online, e ela não fazer uma leitura no livro, um resumo e exercício, eu vejo como você perdeu esse tempo. Sério, sério mesmo. Exemplo. Exemplo, tá? Na aula passada, né, a gente, na semana passada a gente não teve aula. Mas o que você estudou para a prova de primeira VA? Se você não fez o passo a passo que eu te falei, a probabilidade de você esquecer tudo que você já fez, tudo que você já investiu, é enorme. E eu sempre falo que isso é frustrante, né? A pessoa, ela acaba se frustrando pelo fator, assim, ela não consegue reter o conhecimento. Ah, pessoa, tem alguma coisa errada com o meu cérebro. Eu não consigo reter conhecimento. Cara, não tem nada de errado com o seu cérebro. Não tem nada de errado, né, com você. O que está errado é o processo que você está aplicando quando estuda. Para você não perder conhecimento e para você agregar o conhecimento dia após dia, o que que você tem que fazer? É simples. Para cada conhecimento construído, esse é um conhecimento novo? Beleza, então eu tenho que ir no livro, eu tenho que ler o livro, é um conhecimento novo, né? Eu já vi o professor falando, agora eu vou fazer um mapa mental, o que que é isso? É a Após a leitura do livro, você tenta lembrar de item por item fazendo um mapa mental. Quando você faz um mapa mental, você está recapitulando no seu cérebro a aula toda, você está recapitulando no seu cérebro a leitura, ou seja, está repetindo aquele conteúdo. Agora eu vou fazer exercício, porque agora eu vou estar dando uma nova ordem para o meu cérebro. Capte isso e grave isso. Capte isso e grave isso. Então, fazendo os exercícios de pré-aula, pós-aula e os exercícios do livro, né, você vai estar, aí sim, assimilando, né, até 80% desse conteúdo. Se ficar só nisso aqui que eu falei, é 30% que você conseguiu me ouvir, tá? E eu falo que amanhã não tem nem 15% mais no seu cérebro, certinho? Você vai lembrar o que é doping, que você escuta isso no jornal desde que mundo é mundo. Mas você não vai saber mais, por exemplo, da eritropoetina, da testosterona, né, da cocaína. Você não vai se lembrar dos narcoanalgésicos, né, dos beta-2 bloqueadores, né, entre outros tantos que a gente viu na aula de hoje. Então, o melhor investimento que você faz no seu tempo é isso. Terminou a aula agora, né? Você tem aí mais 30 minutinhos para você fazer uma leitura, fazer um mapa mental e fazer os exercícios. Aí, ó, 9h30 você está liberado, certo? Então, o que eu tinha para explanar na aula de hoje era isso. Falei de doping, né? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham aprendido um pouco mais. E, pessoal, grande abraço a todos, até semana que vem, vou ficando por aqui e é isso aí. Boa noite, professor. Boa noite, professor. Boa noite. Boa noite. Boa noite.